Olá, eu sou do PET Economia UFCG e irei apresentar o resumo da atividade Economia em Debate nas Escolas. No entendimento do PET Economia UFCG, a universidade pública tem o dever de contribuir de alguma maneira com a comunidade na qual está inserida. A extensão universitária é mais do que importante, ela é necessária por se constituir em um momento em que se compartilha com a sociedade o conhecimento produzido dentro dos seus muros. Com essa perspectiva, o Economia e Debate nas Escolas, atividade que está há mais de 20 anos no planejamento do grupo, aparece como uma atividade muito importante para os PETianos e para o PET, na medida em que permite uma interação com a sociedade que é produtiva para ambas as partes. A atividade, além disso, também tenta abordar temas que possam ser cobrados na prova do Enem, e com isso, o grupo de PETianos reforçar coisas que nem sempre são debatidas nas escolas. É uma forma de interação que deve existir entre a universidade e a comunidade na qual está inserida. É uma ponte permanente entre a universidade e os diversos setores da sociedade. Ocorre, na realidade, uma troca de conhecimentos, em que a universidade também aprende com a própria comunidade sobre os valores e a cultura dessa comunidade. Assim, a universidade pode planejar e executar as atividades de extensão respeitando e não violando esses valores e cultura. É uma forma da universidade socializar e democratizar o conhecimento, levando a não universitários. O objetivo do EDE é de contribuir com a formação dos estudantes do ensino médio, especialmente das escolas públicas, que estão prestes a se submeter ao Enem através da apresentação de temas relacionados à história econômica e à geoeconomia, e divulgar o curso de ciências econômicas para seus potenciais ingressantes, além de fortalecer a universidade pública junto à sociedade. Todos os PETianos é realizada com a seguinte dinâmica. O GT do EDE manterá contato com a direção das escolas públicas, meio de seus professores de geografia e história, indicará sua demanda pelo tema a ser discutido. Para a apresentação, os PETianos, reunidos em duplas ou grupo, irão preparar o um material didático e socializar um pouco do conhecimento adquirido na universidade. São planejados, no mínimo, dois encontros por ano. No começo dos semestres, o GT apresenta ao grupo uma lista com as escolas de Campina Grande e ou cidades vizinhas e o contato das mesmas, bem como uma lista com sugestões de tema. Durante a atividade, são entregues para os alunos pequenos formulários onde contém perguntas sobre o tema apresentado, de modo a ser avaliado o que foi aprendido por eles no tempo que a dupla ou grupo de PETianos apresentam o assunto. Como material didático, utilizamos slides que dão suporte à apresentação com imagens e gráficos do que estão sendo discutido e apresentado. A avaliação da atividade é feita na reunião administrativa seguinte à sua realização e um PETiano fica responsável pela elaboração de um relatório. No período da pandemia, tivemos que readaptar a atividade. A metodologia permaneceu praticamente a mesma, todavia, os encontros passaram a ser de forma online através da plataforma do Google Meet. A atividade estimula a prática de ensino nos PETianos, incentiva a prática cidadã, contribui para que os estudantes de ensino médio da rede pública de ensino tenham um melhor desempenho no Enem. Além disso, o EDE nos permite divulgar o curso de Ciências Econômicas de modo que sejamos um elemento motivador na escolha da graduação que tais alunos irão fazer. Durante os anos letivos de 2017, 2018 e 2019, realizamos a atividade em 8 escolas públicas de ensino médio, abordando diferentes temas que nos permitiram contato com a realidade para além dos muros da universidade, assim como repasse para a sociedade da parte de conteúdos aprendidos na graduação. No ano de 2020, não apresentamos, pelo fato de as escolas estarem com as aulas suspensas em decorrência da pandemia. Nós, como PET, também tivemos que adaptar a atividade e se adequar à nova realidade. Neste ano de 2021, já realizamos 2 encontros do EDE marcada. No final das apresentações, avaliamos os questionários respondidos pelos alunos e assim podemos ter um feedback do que foi compreendido através de toda a explicação fornecida pelos PETianos e se o tema levado foi bem assimilado pelos alunos. Portanto, buscamos estimular o espírito crítico, bem como a atuação profissional pautada pela cidadania e pela função social da educação superior e contribuir para a consolidação e difusão
da educação tutorial como prática de formação na graduação. Este foi o Economia em Debate nas Escolas do Itam Pereira, na cidade de Campina Grande. E esse foi o Economia em Debate nas Escolas, na Escola Técnica de Itaporanga, no Sertão da Paraíba, de forma online. E, além de cumprir seu papel no que diz respeito aos objetivos de um dos pilares da atividade da vida acadêmica, isto é, a extensão, a elaboração do Economia em Debate nas Escolas, exerce um papel fundamental para um estudante de Ciências Econômicas, uma vez que o aproxima da comunidade e o meio escolar, serve de verificação empírica do comprometimento com a sociedade e, consequentemente, da validação do que se é estudado durante a graduação. Mais do que isso, o EDE auxilia na compreensão de fatores que estão presentes em nosso cotidiano. Com as informações trazidas pelo EDE, pautadas em dados e informações pesquisados pelos petianos para a atividade, conforme já ressaltado, a atividade proporciona um fácil entendimento sobre temas que possam vir a contribuir para a formação dos alunos do ensino médio, na medida em que permite uma interação com a sociedade que é produtiva para ambas as partes. Portanto, esse se constitui uma contribuição fundamental dada pelo PET Economia UFCG há mais de 2 décadas. Obrigado.